é uma pessoa que nos faz o processamento de folhas de ordenados, faz o processamento de pagamentos da Segurança Social e outros impostos. E sempre que há uma dúvida, nós recorremos a ele, uma dúvida a nível de financeiro, contabilístico, nós recorremos às informações do contabilista. Também me trata do meu pessoal, o meu IRS pessoal, porque também é importante que esteja um bocado mais descansado. É bom haver uma relação de boa confiança, de bom entendimento entre as duas partes. É bom, é bom. Porque isto é a mesma coisa que nós irmos a um advogado. Se nós não lhe dissermos de facto a verdade, ele não me pode defender. E o contabilista tem que estar dentro da verdade e dos conhecimentos que existem na empresa para assim poder atuar.